Meu nome é Dayane de Alencar e eu sou um milagre vivo de Deus. Quando eu tinha 24 anos de idade, eu fui diagnosticado com leucemia linfóide aguda, com câncer. Mas eu acreditei no meu milagre. Eu passei por quimioterapia, por radioterapia. Eu tive que fazer um transplante de medula óssea. Os médicos me deram 30 dias de vida, mas jamais eu desisti do meu milagre. Hoje, eu posso dizer que tudo que Deus tem feito na minha vida faz parte do meu milagre. Te esperei, Senhor. Já bati em tantas portas em vão. Sei que só o teu poder pode acabar com minha dor de uma vez. Oh, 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 oh. Mesmo que eu tenha que enfrentar a multidão, eu irei. Eu vou seguir a minha fé, tenho a certeza da vitória. Fonte de virtude que faz o milagre acontecer. Coração.
Música.